roubando essas casas que tem aqui em Bruqueiré. Vou subir nessa casa aqui. Nossa, que escadona. Pegando as coisas, né? Nossa, a moça tá ali, a dona tá ali. Vou entrar de fininho, ela nem vai perceber, não. Entrei! Toma! Haha, chegou minha hora de roubar. Haha, roubei! Tchau, tchau! Vou roubar essa casa aqui. Eu vou roubar essa casa aqui. Eu vou roubar essa casa. Oh my God! Como eu fiz isso? Subir essas escadas, tá bugado. Ixi, gente, vou entrar. Ah! A dona tá aqui, ferrou! Será que dá pra roubar? Gente, o vídeo vai acabar.